Olá! Seja muito bem-vindo ao nosso canal de curiosidades. Aqui, todo dia é dia de aprender algo novo. Você vai descobrir fatos incríveis sobre o mundo, o espaço, os animais, os países. E até sobre o nosso próprio corpo. Tudo de um jeito leve, direto e que vai te fazer pensar. Como eu nunca soube disso antes, então já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E se conhecer alguém curioso como você, compartilha esse vídeo com ele. Hoje, vamos aprender um pouco mais sobre a vida animal no fundo do mar. O oceano esconde mistérios que a gente mal consegue imaginar. Animais com habilidades surpreendentes, comportamentos estranhos. E corpos que parecem ter saído de um filme de ficção científica. No vídeo de hoje, eu vou te mostrar 15 curiosidades incríveis sobre o reino animal dos oceanos. Agora se prepare. Porque o que vive no fundo do mar vai te deixar de boca aberta. Curiosidade 1. Os tubarões existiam antes dos dinossauros. Eles nadam nos oceanos há mais de 400 milhões de anos. Muito antes de qualquer dinossauro colocar as patas na terra. Algumas espécies de tubarões praticamente não mudaram desde aquela época. Curiosidade 2. A água-viva Turritopsis dorni é biologicamente imortal. Quando envelhece ou está ferida, ela consegue reverter seu próprio ciclo de vida. Ela volta a ser jovem novamente. Na teoria, ela pode fazer isso para sempre. Curiosidade 3. Os polvos podem mudar de cor e textura. Eles usam isso para se camuflar no ambiente. Em segundos, conseguem parecer rochas, corais ou areia. Alguns também usam essa habilidade para se comunicar com outros polvos. Curiosidade 4. Golfinhos dormem com um olho aberto. Enquanto um lado do cérebro descansa, o outro continua alerta. Assim, eles conseguem respirar e se proteger de predadores. É como se dormissem pela metade. Curiosidade 5. O peixe-pedra é um dos mais venenosos do mundo. Ele se camufla perfeitamente entre pedras e corais. Um simples pisão acidental pode liberar veneno suficiente para causar dor extrema, e até paralisia. Curiosidade 6. As baleias azuis são os maiores animais que já existiram. Elas podem medir mais de 30 metros de comprimento. E pesar até 180 toneladas. O coração de uma baleia azul é do tamanho de um carro pequeno. Curiosidade 7. Cavalos marinhos machos engravidam. Na natureza, isso é muito raro. As fêmeas colocam os ovos em uma bolsa no corpo do macho. E é ele quem os carrega até o nascimento. Curiosidade 8. O polvo de anéis azuis é pequeno, mas mortal. Apesar de ter apenas alguns centímetros, ele carrega veneno suficiente para matar vários humanos. E o pior, sua mordida é quase indolor. A vítima só percebe quando o corpo começa a paralisar. Curiosidade 9. As estrelas do mar não têm cérebro. Mesmo assim, conseguem se mover, encontrar comida e reagir ao ambiente. Elas também regeneram partes do corpo. Algumas conseguem até formar um novo corpo inteiro a partir de um único braço. Curiosidade 10. O camarão-mantis tem o soco mais rápido do oceano. Ele golpeia com tanta força e velocidade que cria bolhas de calor e luz dentro da água. O impacto pode quebrar conchas, e até vidros de aquários. Curiosidade 11. As enguias elétricas geram choque. Com impulsos de até 600 volts, elas usam eletricidade para se defender e caçar. Esse choque pode atordoar peixes e afastar predadores. Curiosidade 12. O peixe-lua é o peixe ósseo mais pesado do mundo. Ele pode pesar mais de 2.000 quilos. Mesmo assim, se alimenta basicamente de águas vivas. E passa boa parte do tempo boiando na superfície. Curiosidade 13. Algumas águas-vivas conseguem se clonar. Se forem cortadas ao meio, certas espécies conseguem formar 2 novos organismos.
É uma forma impressionante de regeneração. Curiosidade 14. Existe um peixe que sobrevive fora da água. O peixe anabas, também chamado de peixe trepador, pode ficar horas fora d'água. Ele usa suas nadadeiras para se arrastar pela terra até encontrar outro corpo de água. Curiosidade 15. A última, mas não menos incrível. O narval é chamado de unicórnio do mar. Seu dente em forma de espiral pode medir até 3 metros. Mas ele não usa para atacar. Esse chifre funciona como um sensor que detecta variações na água. O oceano é um universo à parte. E muitos desses animais ainda escondem segredos que a ciência está tentando entender. Se você curtiu esse mergulho de curiosidades, deixa o like agora. E se ainda não se inscreveu no canal, já sabe, né? Clica aí e ativa o sininho para não perder nada. Aqui no Mundo Curioso, você sempre vai encontrar fatos que te fazem pensar: como eu nunca soube disso antes. Até o próximo vídeo.